Olá pessoal, hoje estou aqui para gravar um dos meus potes. Vamos lá comer. Primeiro, eu até peguei uma caixa para guardar dentro, até para não ficar bagunçado no meio da casa inteira. Amém, né? Se fica bagunçado, dá castigo. Dá não. Depois só tirar uns bem boazinha. Aqui dentro, por si, você pode ver que tá cheio de flores aqui, ó, produção da hora. Mas essa caixa é dos poppets ou é uma outra caixa? É uma outra coisa, só pra não ficar muito bagunçado e eu estiver procurando. Primeiro, era uma caixa de brinquedos. Daí eu pintei, só que no final ficou legal. Daí eu peguei essa caixa que eu achei aqui em casa mesmo. E vamos ver o que tem dentro. Será que... O que será que deve ter de legal dentro dessa caixa? Aí, calma aí. Vou deitar ela. Produção. 3, 2, 1. Eu já vi um que eu acho muito legal. Aquele das bolinhas gigantes é muito legal. Eu vou mostrar um por um, mas antes... Meu Deus, também. Quanta coisa. Acabou a produção. Esvaziou a caixa? Vamos lá. Tem vários. Eu vou mostrar um por um, mas vai ser bem... Bem devagarinho. Produção, escolhe um. Eu vou deixar aqui espalhado e você vai escolher. Primeiro organiza. Deixa os que são parecidos meio juntos. Tá bom. Esses, eu vou falando dos nomes. Eu chamo isso daqui de dos canos. Tá, são produção? Canos. Tem quatro canos coloridos. Esse daqui são os poppets, que são os de apertar com o dedo. O de baixo é do Among Us? Do Among Us e de um assim. Esse daqui que quando eu mostrei pra minhas primas, elas se encantaram. É o cubo, acho que é uma coisa, cubo infinito, algumas de mil formas. Tá, produção. Esses daqui, eu vou pegar só um. É a sacolinha de burquinha? É, que faz assim, ó, assim e assim, é bem relaxante. Esse daqui, que inclusive é da produção, esses dois aqui, como foi ela que ajudou a comprar, esses dois são delas, porque eu sei que ela gosta. Esse daqui, originalmente, é dele, só que ele pôs junto com os meus papos. E esses dois, ó. Eu vou mostrar a função desse pra vocês. Esse daqui é de apertar, ó. Não, sério, uma coisa que eu sempre fazia como criança, que era a opinião de quem tá em casa, é que simplesmente tentar andar... Deixar o interruptor da luz? Bem retinho. No meio. É, eu sempre fracasso, sabe? Ficava brava. Isso daí é coisa de maluco, sabia, né? Esse daqui, eu também faço. Ó. Eu vou jogar. Eita, tá aqui. Mas é de verdade ou é só um pó? Não, esse daqui é um pó. Ó, gente, ó. Ó o somzinho. Esse daqui que é de girar, esse assim, ó. E daqui embaixo, esse daqui é de girar e esse daqui, ó. É bem relaxante. Daí vamos por aqui. Esses daqui, que acho que vocês já devem ter ouvido falar. Eu tenho dois, ó. Eu vou mostrar um de cada vez. Eu vou pegar esse porque eu gosto muito. Nossa, eu achei que ia quebrar quando você virou daquele jeito. Como é? Ah, ele solta. E se depois... você quiser pôr de novo, ele vai. Só que então dá pra juntar os dois. Exatamente, produção. Calma aí. Né? Fica reto. Sim. Inclusive, eu já consegui fazer um coração, uma caveira. Tem mais pro final do vídeo, eu até vou mostrar mais esse. Mas por enquanto é só pra separar. Esse que eu até vou deixar um pouquinho dobrado pra ocupar muito espaço. Vou deixar eles amassadinhos. Nossa, mas é muito gostoso. Só que um dia ela veio um discão disso. Sério? As ervilhas, né? Acho que é muita gente. Sai um negócio aí ele de dentro. Ele sai, só que sai sem o rosto, porque de tanto aperto sai o rosto. Tinha um rostinho. Tá, deixa eu ver se a outra tem. Se tiver, eu... Ah, esse daqui tem um pouco, ó. As outras até saem, só que é bem mais duro. Esses ursinhos aqui, ó. Inclusive, já, antes, quando chegaram, que já chegou já faz um pouquinho de tempo, a gente nomeou ele, gente. Ah, eu lembro daqui. Vamos, você vai falar esses dois e eu vou falar esses dois, ok, produção? E eu não lembro o nome deles. Gachoni, esse eu lembro. Que inclusive foi a produção que quis nomear. Isso. Clara, que é até o mesmo nome, já disse. Clara de ovo. É.
Esse daí era o... Chuchu. Chuchu. Ai, gente, ele é muito fofinho. Produção. E o último, esse daí eu lembro também. Vamos ver. Pessoal de casa, eu vou dar 5 segundos pra vocês adivinharem o nome dele. Lembrando que o nome tem as características, é de um desenho animado muito legal, quer ver? E ele é amarelinho, o bichinho também é amarelinho. É, então... 5, 4, 3, 2, 1. Comentou ou trava, né? Então o nome é Pikachu. Em seguida, temos esse daqui, ó. Que esse daqui. Coloca esse... todos os anéis no dedo. Eu não sabia o que fazia. Vou pôr um de cada vez. É muito gostoso quando você faz assim, ó. Que ele faz tipo massagem, ó. Coloca todos esses no dedo, vai. Vamos ver como é que você fica. Parecendo, olha só. Ou seja, é só fazer assim, ó. Sabe uma coisa, gente, que eu descobri? Se eu não me engano, quando é aliança, as pessoas costumam, acho que, pôr nesse dedo aqui, não é, produção? Uhum. Nunca sei por quê. Calma aí. É difícil. É. Tô nem aí, vai ficar assim. Pronto. E por último, aí acho que vai prender o ar. Ficou engraçado. Então deixa os anéis de mola aqui. São anéis de mola. Esse daqui, que eu acho que vocês já devem ter ouvido falar, ó. Nossa, que ele é bem fininho. E ele também, gente, uma coisa... Teve um dia, pra vocês terem uma ideia, que eu fiz isso daqui, ó, com ele. Eu falei, meu Deus, vou estragar isso. Só que na verdade não, era só fazer assim, ó. Ele é bem gostoso, produção, ó. Movimento hipnotiza, gente, olha. Uhum. E ele também, alguns aqui são pequenos e dá pra carregar até no bolso. Essas minhoquinhas de puxar que eu amo. Não é bala fine? Melhor não, né? É, que eu vejo que tá sujo. Que nojo. Aqui, ó. Ah, aqui, ah, essa. Estica, coloca as outras do lado. Azul. E por último, a verde, que a produção ama. Esse daqui que, inclusive, minhas amigas falaram que tava, inclusive, esgotado. Mas nós levamos sorte e conseguimos um. É, demorou um mês e aí é bem relaxante. Mostra, ó, pra gente. Ouve o barulhinho. Ele é bem relaxante. Mas e a questão, produção? Escolhe um desses pra gente começar a gravar. Tá, eu... A mostrar, no caso, né? Vamos fazer o seguinte? Eu queria mostrar um de cada vez, devagarzinho. E depois, okay, a gente faz os testes. Vamos lá? Primeiro, desses daqui, ó. Tem o azul, o amarelo, o vermelho e o verde. Escolhe um desses. O vermelho. Eu quero ver como ele funciona. Todos funcionam da mesma maneira, mas depois eu vou mostrar que inclui esse daqui. Eles são simplesmente... A gente puxa e dobra. Parece que ele consegue fazer outras formas, né? É bem gostoso, só faz um pouquinho de barulho, né? Eu, no caso, que tenho irmãzinha, é um pouquinho complicado de usar, mas ela fica bem acordada, então eu uso. Ó, ela fecha, é bem gostoso, ó. E ele é bem... Daí a gente pode fazer assim, ó. Juntar... Ah, juntar um no outro. Quer ver? Inclusive, calma aí, produção, que é difícil o negócio. E fecha aqui, ó. E agora, calma aí, né? Deixa eu tirar o cabelo, senão vai grudar tudo no meu... Eu acho que o braço ficou preso. Ah, ficou um lindo colar. Deixa eu tirar, que puxa o nosso cabelo. É bem legal, gente. Eu gosto bastante. Gente, produção, enquanto eu vou tirando, vai escolhe o próximo. Deixa eu ver. Eu acho que esses daqui são bem clássicos, né? Esses Pop-Its. Uhum. Inclusive, qual? Do Among Us ou do ursinho você vai querer? Ah, eu acho que o do Among Us é muito mais legal. Ok, então, né? Então, calma aí. Só deixa eu tirar isso daqui, que é bem complicadinho. Só pra depois eu ficar uma bagunça aqui. Ele parece mesmo um canudo, sei lá. Eu acho que você já deve ter visto, produção, aqueles canudos de plástico. Sim. Que você puxa, é bem legal. Então, vamos começar do Among Us, ó. Quantas bolinhas que ele tem? Conta, vai. Calma aí. Deixa todas e vamos contar. Preparado? Vai contar. Calma aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. E acabou. 20.
29. Sim. Então, gente, como eu falo bastante quando comecei, esses dois são ímpares. E eu vou tentar provar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23? Seria ímpar. Os dois são ímpar, então? Uhum, tecnicamente sim. E essa parte aqui que eu mais gosto, que é o sonzinho. Eu gosto bastante. E esse também, ó. Que desse lado, nesse momento, ó, não pode fazer sonzinho. Vê, produção, vê que você consegue, tenta ouvir. É esse daqui, faz bem pouquinho, mas tem uma coisa desse lado pra esse. Ó, aqui, ele faz. Ele faz assim, ó. Que parece aquele plástico bolha, só que mais legal. Ah, verdade. Infinito. Vai, produção, escolhe outro. As minhoquinhas, você sabe fazer trança? Vou tentar, viu, produção? Não foda que vai ficar perfeito, né? Porque eu até sou uma menina, mas não sei fazer trança, não. Nunca tive estilo, não. Tá. Deixa eu dar um espaçamento e vou começar. Vamos lá. Inclusive, já fizeram e prenderam a trança com os dedos, produção. Ah, entendi. Meu Deus. Tá meio difícil, gente. Quem sabe fazer trança, deixa um comentário. Calma aí. Tá quase. É, deu um nó ali. É, deixa. Vamos. Mas fácil fazer assim, muito mais gostoso. Isso. Sabe quem que tá me lembrando, produção? Ah. Calma aí, vamos ver qual é. Docinho. As meninas super poderosas. Só lembro. A florzinha, a docinho e a lindinha. É verdade, são as cores dela. Não tinha percebido. Próximo, produção. Vamos pro próximo? Sim, próximo. Escolhe um. Mostra o cubo infinito. Eles, meninas, tem várias funções. Eu vou mostrar pra ele, produção. Fica ali. Ele faz assim. Certo. Ele vira. E ele faz assim, mas tem outro tipo. Que é o oposto. Você abre, você fecha e faz assim, gente. Nossa. Eu gosto muito, gente. E você eu... fica o tempo todo fazendo ele assim, ele não para, ó. Uhum. E ó, um é de todos os lados, quer ver? Que, ó, por exemplo, aqui ó, eu não consigo só fazer assim, por exemplo. Ah, ele só vira e assim. E sabe que, ó, olha aqui, você sabe o que é isso? Uma letra L. Sabe o que significa? É um tipo um sofá, uma cadeira. Não. Pra deixar like. Ah, é o N de like. Exatamente. Vamos ver. Eu gosto muito, gente. Deixa like pra saber que a gente tá. Que o pessoal pode, tá gostando pra gente fazer. Não, mais. Pode acabar o vídeo, eu vou ficar aqui brincando com ele. Negativo. Você prometeu que ia mostrar todos. Vamos lá pro próximo. Ah, tá bom, esse, próximo. Esse anel aqui. O que, que ele faz? Esse. Esse daqui. Esse? Esse que tem isso mesmo. Ah, tá. O anel parece esse daqui. Aham, não. Esse daí é duplo anel. Esse daqui é muito gostoso, produção. Inclusive, eu recomendo pra você. É relaxante? Sim. Aham, uhum, ele tem... Ó. E ele é muito bugado. Que se olhar aqui, ó, produção, você vai ver que um passa por dentro, outro passa fora, eu bem... Eu não entendo como isso funciona mesmo, não. Só coisa de japonês e de chinês. É, né? Só se for. Que demais. Vamos pra ver outro. Próximo. Me mostra a sacolinha de burquinha. Como é que ela funciona? Ele simplesmente... É assim. Não, melhor, produção, eu vou deixar você escolher, porque sabe que dia é hoje? Ah. Dia dos Pais. Ah, então faz com o verde. Ele é bem satisfatório, gente. Eu não sabia, a produção que me mostrou que ele faz assim, além disso, mas eu não sabia se ele fazia assim, ó. Ele é muito satisfatório. Nossa, ele fica bem gordinho quando você aperta. Vai, devagar. Aperta ele, ele vai ficando gordinho. Hã? Calma aí, deixa eu tentar fazer uma coisa. Ah, que coisa estranha. Não voa, mas bem que poderia, produção. Nossa. Escolhe o próximo. Vamos tentar... Tanana. Eu quero ver essas minhoquinhas aqui, essas quadrinhas. Essas? É. Escolhe uma. Eu quero a azul. Azul? Ok. Uhum. Aqui.
aqui. Ela tem várias formas, ó. Ela é bem gostosa. Só faz ela aquele dá... zigue-zague bem legal. Tem um zigue-zague, gente, que eu acho tem muito uma legal. Coisa, gente, que eu aprendi nos meus anos de treino. Você faz assim, de... olha aqui. Gente, eu vou dizer uma coisa. É bem mais difícil do que parece, tá? É muito difícil, porque olha o que isso pode acontecer. Você tem que deixar 100% isso, e vira, gente, uma escadinha. Gente, bem simples, inclusive é tem até dá pra fazer assim, ó, e depois, vira uma escadinha. E depois, se você pegar as duas pontas e puxar, o que que ele faz? Três vezes. Ele faz tipo uma. Ele tipo. A gente gira ele, pra Nossa, falar a verdade. É bem Vou legal. Deixar até os dois assim, retinho. Vai ficar guardado. Uhum. É bem legal mesmo, ó. Próximo! Esse controle de videogame. Ah, produção, claro, depois estraga e um tem que gravar, produção. Ah, primeiro, eu vou começar com os dois, que os anos são bem diferentes. Primeiro, eu vou começar com o cubo. Ele simplesmente tem esse daqui que eu já mostrei no começo. O interruptor, acende a luz, apaga a luz, acende a luz, apaga a luz. Esse daqui, ó, que apertar, que se olhar, a produção fica bem aqui nesse cantinho, ó. Uhum. Fecha esse daqui, ó. Ó, o buçãozinho. Vê se você consegue ouvir. Uhum. Esse daqui de girar. É um gira-gira. Deixa eu ver o próximo. Esse daqui que é muito gostoso, que é uma bolinha, ó. Aham. Uhum. Ela vai girando. E ali o outro é um cadeado? Não, ele gira. Ah, é uma engrenagemzinha. E é muito, chega a dar reflexo. Nossa, que bom. E o outro, o controlinho do videogame? Ah, nossa, já ia até esquecendo. É um mini, tá? Eu até, ó, esse daqui é o A, que acho que pela cor já dá pra saber. A, B, X. Y. É bem gostoso, inclusive um faz barulho e o outro. Então é um controle de Xbox. Provavelmente. Tá, inclusive pode ver que esses dois, ó, não fazem barulho, mas o. Quer ver? O A e. Eita. O A e o Y, eles não fazem barulho. Essas são mesmo fofinhos. Mas agora esses dois não são fofinhos, mas ó. Entendi. Faz muito barulho. E ele só tem um analógico. Sim, esse daqui, ó, de girar, ó. É literalmente, ó, eu imagino que aqui é frente, trás, baixo, cima. E vem cá, deixa eu perguntar uma coisa, falando de controle de videogame. Uhum. Será que o pessoal já viu os vídeos de Roblox Minecraft do canal? Não sei, mas depois passa lá, lá pra ver, que bem legal. Tem umas farms bem legais, tem coisa bem divertida. Aqui, a gente, ele é bem gostoso, você vai jogando. Esse daqui, ó. Nossa, que legal. Gostei. Esse daqui de giro, ó, que é a mesma coisa. Ah, a parte de trás tem coisa também? Uhum. Esse daqui, ó. Entendi. Tem um pouquinho de som. Esse daqui, ó, que ele não gira muito, mas, ó. Descobri, ó. Você tem que ir um pouquinho forte, ó. E esse daqui, ó, que ele gira. Lizinho. E é bem gostoso, gente. Tá. Próximo, produção. Os anéis a gente já viu, né? Que é tipo, você colocou no dedo. Os gatinhos a gente já viu, só a barriguinha dele é muito fofa, gente. Ai, que gostoso. Qual que é mais gostoso, na sua opinião? Ah, e tem uma coisa também, né? Eles são meio grudentos, né? E eles estão um pouquinho sujos, que é de tanto apertar. Gente, calma aí. Calma aí, gente, calma aí. Ai, que coisinha grudenta. Ai. Calma, produção, olha isso. Calma aí. Vai grudar no vidro. Ah, saca, saca. Eu, hein? Agora, mostra as ervilhas que eu tô querendo saber se elas têm carinha. Tem carinha mesmo. Você diz que ela tem carinha, só que eu ainda não vi o rostinho dela. Calma. Escondeu. Espera. Abriu. Fechou. Eu ouvi a ervilha falando alguma coisa. Calma aí. Aham. Ok, ela é pra deixar o like. Ah, o like, era verdade. E se inscrever no canal. Porque quem não se inscreve, a ervilha fica triste. Será que o pessoal vai querer deixar a ervilha triste? Gente, vocês olham aqui dentro, olha que diferente aqui dentro. O que tem aí de tão diferente? Ervilha. E esse último, parece um disco voador com muitas bolinhas. Olha a diferença desse pra esse. Tem muita gente, algumas pessoas falam que é igual, mas não, olha esse. Que é só um e é bem fácil, ó. Ele não é duro igual esse, que você pode ver que esse é de borracha e esse, ó.
Sabe, esse é de borracha, mas não é idêntico. E esse daqui é a diferença desse. Que aquele só fez assim, ó. Tipo assim, ó. Só um clique, ó. Só que esse não, ó. É muito gostoso, inclusive. Às vezes eu vou pra um lugar que demora, por exemplo, tomar vacina. Eu sempre levo esse pra me divertir enquanto a moça não me chama em tomar vacina. Muito bom. É, eu gostei desses brinquedos. Será que o pessoal também curte pote? Mas antes, produção, eu vou dar uma mostrada rápida em todos. Vamos lá. Foi bem rápido. E será que o pessoal de casa gosta de pop? Será que eles têm também? Ah, produção, eu ouvi dizer que já tá na moda isso. Então, quem tiver aí vai deixar um comentário contando os que tem. Ah, produção, falando em pop, eu preciso fazer uma coisa. Produção, antes, você tá com a mão livre? Mais ou menos. Uma mão só. Vai. Gente, eu não sei se vocês já ouviram falar, mas é um jogo assim, ó, produção. A gente pode... O desafio do pote? A gente pode pôr, a gente pode apertar em qualquer fileira, desde que só use uma mão, tá, produção? Quem começa? Você começa. Só pode apertar, então, no máximo 5 de uma vez. Sim, deixa eu... Expondo, quer ver, gente, que isso daqui acontece, sabe? Quando você aperta e ele volta, não vale, pode de novo. Então daí, se isso acontecer, eu vou começar já indo todos. Gente, a última vez que eu fiz isso, deu tão errado. Ai. Ai. É você. É minha hora de brilhar. Vai, produção. É, e não pode apertar um, sabe? Agora, sobrou o último pra mim? Uhum. Perdi. É, porque é a única coisa bem legal esse jogo, tá? Eu gosto bastante. Depois a gente faz uma, ensina como é que é. E até joga em mais, gente. Pega um pop. Dá pra jogar em várias pessoas também. Tá. E se a gente fizer o seguinte... Se tiver bastante like, a gente ensina as regras da brincadeira do pote. E até inventa outras brincadeiras. Tá, joia, então. Então... Tchau, até o próximo. Deixe seu like e se inscreva no canal. Tchau.